Oi, gente. Tô aqui para fazer mais um unboxing. Ontem eu fiz um do Apple Watch rosa e falei que tinha pedido três e eles tinham me avisado que tinha chegado aquele primeiro. Não, acho que ontem foi o dia que chegou na Suíça, não tenho certeza, mas se não foi ontem, foi anteontem, tipo assim, tá muito novo aqui. Demora um pouquinho para chegar aqui sempre. Quando eu acordei já tinha o e-mail. No, já estava na minha caixa de correio um e-mail da Apple Store de Zurich, que eu vou colocar algumas imagens quando eu fui lá buscar hoje, como fui eu mesma que fui buscar. Eu fiz algumas imagens e como é que eles estão tentando fazer bem bonitinho, assim, sabe, de vender o relógio, bem elegante. Foi até bonitinho o vendedor mostrando e fazendo assim, abria a pulseira, foi engraçado. Aí eu pude testar, pude provar. E foi legal. Fui buscar, acabei não trazendo o que eu queria, o que eu pensei que eu queria antes. Depois que eu provei, eu decidi por um outro modelo. E como eu falei pra vocês, eu tô indo viajar essa semana que vem agora. E eu queria um relógio para levar na viagem que fosse. Eu ia comprar um relógio normal, porque eu queria um relógio só para levar na viagem, para não levar um dos meus, que são um pouco mais caros, e sabe, uma mulher que viaja sozinha, é melhor não tentar chamar atenção de ladrão quando você tá um pouco meio desprotegida nas cidades por aí. Então, era por isso que eu queria comprar um relógio e acabei comprando o Apple Watch, que não era exatamente o que eu queria, mas de qualquer jeito, o preço tá na linha, no orçamento do que eu queria para não ficar com medo, né? Não ficar com medo de que se roubarem, se roubar, roubou, né? Fazer o quê? Mas eu não vou levar os meus, porque se você roubar, eu me descabelo. Então, vamos lá pro unboxing, que era isso que eu queria falar só, que é por isso que eu comprei. Só falar, mas por que você comprou o Apple Watch? Então, foi só mesmo, mas não sei, eu acho que eu vou me arrepender de não ter comprado um relógio normal, baratinho mesmo. Assim, o mesmo preço, mas o relógio normal. Mas qualquer coisa durante a viagem também eu posso comprar, se eu quiser, né? Se eu achar que não tá dando conta do recado, o Apple Watch. Então, a caixa de ontem era mais comprida, né? Que era o do Apple Watch Sport. A de hoje, ela é mais compridinha, consegue ver? Mais compridinha. Mais altinha, assim, não tão larguinha. Eu comprei também uma pulseira, né, pra mudar ele, deixar ele mais esportivo. Daqui a pouco eu abro. E a caixinha aqui. Como eu já falei, minhas unhas estão sem fazer e elas. Vão ficar sem fazer, provavelmente eu vou viajar com elas sem fazer mesmo. Então nem fica. Ai, mas você nem faz as unhas? Ah, não faço mesmo, não, tá? Quando eu tô com vontade, eu faço. Quando eu tenho tempo, eu faço. Tempo que eu tenho de sobra, com certeza eu não gasto fazendo unha ou qualquer coisa assim. Então a caixinha assim. Agora eu tô gravando com o iPhone, então espero que esteja melhor do que o vídeo de ontem, que gravei com uma câmera, outra câmera. Aqui tem o símbolo da Apple e escrito Watch. Na parte de trás da caixa tem algumas coisas que eu não posso mostrar, né? O serial number. De aço inoxidável, 316L, ecrã de retina e cristal de safira. Vamos ver, então. Tem um. Vocês conseguem ver aqui? Ah, esse lado aqui pode mostrar. Ah, aqui tem uma foto do relógio. Não sei se tá focando aí. O meu é 38 mm, né? Que não é tão grande, é o menor modelo. Vamos abrir. Será que a câmera não tá mostrando quanto tempo que eu tô gravando? Porque tá com o pedestal bem na frente, então espero que não fique muito longo. Vou tentar. Acho que é bem pesada, essa aqui tá muito pesada, na verdade, viu? Bem cheinha, bem recheada. Mas a caixa em si é muito pesada, gente. Pegando aqui assim, parece quase pessoa de como se fosse madeira. Bem pesada. Então, assim. Aqui é um quadradinho. Aqui onde tá o relógio, né? Vai cair daqui a pouco. Aí dentro da caixa fica assim. Tem aqui manual, Design My Apple California, Apple Watch, só o manualzinho mesmo.
Esse daqui da frente, né? Atrapalhando a visão. Deixa eu colocar aqui do lado. E aqui dentro, o pluguezinho de tomada. E esse outro aqui, que parece um estetoscópio. Eu achei que parecia um estetoscópio. E é o carregador do relógio. Um USB. E esse estetoscópiozinho aqui. Pra ver? Então, é só isso que tem na caixa. O de ontem que vocês viram foi o modelo mais básico, né? Que eu falei, que era da minha sobrinha, que é da minha sobrinha, da minha afilhada. E esse aqui é um pouquinho melhorzinho. Eu tenho um outro modelo ali que eu vou mostrar pra vocês, que é de uma amiga minha que tá ali na sala. Acabou de buscar também o dela. A gente foi junta, fomos juntas. Aqui tem essa partezinha aqui pra abrir. Show. Aí sai o papel da fora, cheio de coisa aqui, né? E tem o símbolozinho da Apple aqui. Não tira as coisas do lugar antes de começar a gravar. Dá pra ver? Assim é gravado na caixa em relevo, em baixo relevo. E meio solto, eu achei. Abri a caixa e já solta. Dentro da caixa, assim, ó. Acho que ele ficou só encaixadinho na caixa mesmo. Assim, encaixadinho pra não mexer, mas mexe bem. Assim que abrir. Esse aqui é o relógio. Esse aqui eu posso mexer um pouquinho, né? Porque esse aqui é meu mesmo, então eu posso tirar. Essa partezinha. Eu vou abrir tudo. Não tem que esperar pra mim ver. Souber abrir, né? Tá com alguma coisinha aqui. Ah, aqui. Pra fechar, pra não ficar abrindo. Ele tem um ímã. Pronto. Tirei. Eu gostei desse daqui pelo fato de eu poder. O meu braço é muito fino, gente. Ele é muito, muito, muito fininho. Vocês dá pra entender aí como ele é fininho. Então, assim, é muito difícil encontrar um relógio. Quando eu compro relógio, eu tenho que tirar metade da pulseira para poder caber. Deixa eu mostrar também o tamanho desse aqui. Junto com o outro. Aqui está de cabeça para baixo. Como eu falei, esse aqui é o tamanho menor dele. Viu que fácil que é de colocar? É só pôr assim. E, puf, fechado. Então, essa é seu tamanho. Se dá pra ver direitinho. De um relógio normal. Ele é um pouquinho maior que um relógio normal. Digamos um bocadinho maior que um relógio normal, mas é o tamanho menor dele, né? Eu acho que é um tamanho mais feminino. O outro tamanho ficou assim, maior que meu braço. Não é tão maior, mas já faz bastante diferença. Esse é 38 milímetros, se não me engano, e o outro acho que 42 milímetros, 44 milímetros, 42, eu acho, mas já faz bastante diferença. Vamos lá, vamos começar o comecinho da configuração. Não sei se dá para configurar tudo. Ou não. Enquanto eu vou tentando ligar esse aqui, vamos abrir também a pulseira. Começando a. Aí. Então, a pulseira. Eu gostei desse modelo, achei que assim, um modelo intermediário também. A minha pulseirinha vem assim. Aqueles verdinhos aqui pra apertar, puxar. E a pulseirinha vem. Eu comprei um pra ficar uma mais esportiva ainda. E aquela ali. A pulseirinha é assim. Tá vendo? Dá pra enxergar? Que é tudo branco no branco, né? Tá, é só um envelopezinho assim, aberto.
uma caixinha, tudo que vem. E aí você puxa, você pode tirar. Como? Não me pergunte que eu não. Ah, já sei. Rapaz, mostrou. Ah, começou a configuração aqui. Aí eu posso colocar ela aqui e fica mais feminino, entendeu? Quer dizer, mais feminino, mais feminino. Eu acho que fica assim, mas isso aqui fica mais esportivo. Eu tô tão distraída hoje que Deus me livre. Então, aqui você escolhe o idioma. Vamos escolher, vou escolher português, Brasil. Sempre quando eu escolho português, Brasil, metade das minhas coisas estão em inglês mesmo. Vamos lá, português, Brasil. Definir o idioma do Apple Watch em português, Brasil. É, eu achei a comparação com o relógio normal, grandinho, mas como é uma coisinha mais esportiva, mais informal, eu acho que vale a pena. Aí agora eu tenho que abrir o aplicativo Apple Watch no iPhone, que não vai dar porque eu estou usando o iPhone para gravar. Então, depois, se vocês quiserem saber como é que é os próximos passos da configuração, ó, abri uma telinha aqui. Eu faço mais tarde, eu faço depois, se alguém tiver alguma dúvida. Eles queriam configurar lá na loja, eu falei, não, eu preciso abrir isso em casa. Ah, deixa eu mostrar um outro então pra vocês, peraí, deixa eu pegar lá com ela. Um segundinho. Ela pegou esse modelo aqui. Ela tá configurando dela na sala de play, na mão dela. E eu peguei esse daqui. Tem que fazer aqui na Suíça tá precisando marcar horas. Tem que marcar a hora, eles vão te passar o horário certinho, por exemplo, para mim era tal hora certa. E aí vai ter um vendedor só para te atender e colocar o relógio no seu braço. Vai estar tá aí no videozinho. Então, esses são os dois tamanhos diferentes dele. E as pulseiras. Muito interessantes. Essa daqui, por exemplo, você tira. Deixa eu ver se eu consigo tirar. Não vão brigar comigo. Tem os botõezinhos aqui atrás, tá vendo? Aí você simplesmente aperta e. Ah, aí, ó. E aí, quando você faz isso, você tira aqui. Porque eu não abri o relógio. O relógio não abre aqui, assim, ó, normalmente. Então, eu simplesmente desmontei essa partezinha e aí você monta ela de novo. E assim é fácil para você colocar e tirar, diminuir, deixar do tamanho certo para você. Então, esse foi o. Agora que eu brinquei com ele um pouquinho, deixa eu mostrar algumas coisas que eu queria falar que eu esqueci. O pessoal fala: ah, mas não tem diferença nenhuma. Realmente, não tem diferença, por exemplo, o modelo que eu mostrei ontem é o modelo mais barato de todos, que é o Sport, Apple Watch Sport, de 38 mm. E a diferença é mais na construção do relógio, só. Dentro, nem sei quantos gigas de memória, eu não sei exatamente a memória, não vi em lugar nenhum, na verdade. Mas a diferença, por exemplo, é que o outro, aquele de ontem, ele tem essa capinha aqui em alumínio. E não sei se vocês percebem também que ele vira, quando eu viro pra mim, ele vira, ele liga. Ai, caramba, onde é que tá? Aqui. Então, quando eu viro ele pra mim, ele liga. Quando eu viro ele normal, como se eu não estivesse usando, ele desliga. Então é só quando eu quiser olhar que ele vai me mostrar as horas, ele não vai ficar gastando bateria enquanto estiver andando ou mexendo. É só quando eu quiser ver. A única diferença é da maneira como são feitos. Agora eu explico. A diferença é que o outro então é de alumínio. Com a correia de plástico. E então, assim, aqui é fosco. Não sei se vocês perceberam ontem, é fosco. E o vidro do outro é simplesmente o vidro mesmo, temperado. Acho que é um vidro temperado.
resistente, mas não é ultra resistente. Já esse daqui é com cristal de safira. Então é super, super resistente para contra risco e tudo mais. E com aço inoxidável. Tem lá o de ouro também, não teve nenhum todo de ouro na loja, não tinha nenhum todo de ouro, tinha só com o visor de ouro. Mas é só essa a diferença, assim. É porque eu não sabia, eu fiquei pensando, mas nossa, são todos tão iguais, por que a diferença do preço? Porque o de ontem, o que eu dei para minha afilhada, era 300 e poucos francos. Os preços agora vão ficar complicados. Os de hoje, acho que foi 700 e menos de 800 francos esse aqui, mas já é assim, 2 vezes e meia mais caro, 2 vezes pouco, 2 vezes e meia mais caro do que o de ontem. Então assim, eu fiquei me perguntando, mas por quê? Se é só a correia faz ficar 2 vezes e meia mais cara, é a construção. Também não acho que, por isso que eu tô falando para vocês, quem quiser um Apple Watch, não tiver querendo gastar muito, com certeza vale muito, muito, muito a pena levar o esportivo, modelo esporte. Eu recomendaria levar o esporte, se dinheiro for problema, assim, porque não tem muita diferença. É só não tão resistente quanto o outro. Mas, sinceramente, não vamos ser ingênuos, né? É uma coisa que daqui a pouco vai lançar um novo, e de um novo, e um novo. Então, assim, também não precisa ser o top de top, porque depois de 2, 3 gerações, você vai querer o mais novo. Então, assim, não é um relógio que você vai comprar para a vida inteira, que tem que durar. É um relógio que você vai cuidar direitinho e tudo mais, mas que não é alguma coisa que você vai levar, sabe? Não vai passar de herança, como seria um Rolex ou um Cartier. Não vai passar para os seus filhos. Então, 2, 3 gerações novas, você vai querer trocar, então vai ficar obsoleto. Com certeza, eu aconselharia a levar o esporte. Se tiver muita vontade de comprar um Apple Watch e não tiver querendo gastar muito, vale a pena o mais barato, porque a diferença realmente não existe. É só mesmo de resistência, mas como a gente não vai usar para sempre, facinho. E um beijo grande para vocês. Obrigada por terem assistido. Espero que tenham gostado do unboxing. É só isso mesmo que veio na caixa. Não é mais nada para mostrar. E um beijo grande. Obrigada por assistirem. Tchau, tchau.